Nessa terça-feira aconteceram no Parque Infantil as apresentações de fim de ano, onde os alunos do primeiro período apresentaram para a família, colegas e convidados. Por ser o centenário do samba, né, é um ritmo alegre, é um ritmo que eles apresentaram, que eles vivenciaram bastante. Eles conheceram sobre os instrumentos do samba, eles conheceram sobre os compositores, o canto, o desenvolvimento que eles tiveram em tocar os pandeiros, em tocar os instrumentos, em conhecer todo esse trabalho, esse material, foi muito gratificante para eles. O tema escolhido esse ano foi o centenário do samba, comemorado no último dia 27 de novembro. Além disso, o samba é um símbolo da cultura brasileira. Por isso que a gente vê, né, um final e um resultado tão bom, porque todos estão engajados e dentro do que está acontecendo, né, dentro do assunto e envolvidos com o que está acontecendo na escola no dia. Trazendo assim sabedoria para os alunos que no fim das contas aprenderam e se divertiram juntos. Maria Fernanda, como você se sentiu apresentando, dançando com seus amigos? Legal. Dançar, ser feliz. Cidade sorri de verde e branco na sapuca.